Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, olha aí, ó. Quase tudo pronto pra gente poder plantar trigo, tá pessoal? Eu vou plantar com o nosso Vicon e depois a gente vai cobrir com a grade niveladora. Hoje eu tô terminando de preparar as coisas, vocês vão ver a gente preparando as coisas. E no próximo episódio, vocês vão ver nós plantando trigo, tá? Eu escolhi plantar trigo, eu vou indo e vou conversando com vocês. Eu vou plantar trigo naquela terra mais plana que a gente tem. Vocês se lembram daquela terra plana que a gente plantou soja? Então, lá é uma terra roxa, diferenciada da parte no caminhão aqui. E aguenta um pouco mais de seca. E o trigo que eu tenho, acho que vai dar certinho para plantar lá, porque lá são quase 4 hectares, tá? Na partida. Isso aí. Tô correndo contra o tempo porque, vocês bem sabem, eu não tenho grade niveladora. Estou até vendo para comprar, mas tá difícil, não se acha. Se comprar nova é 70 dias para ser entregue. Então eu vou emprestar de um primo meu aqui do lado. Então ele tá indo lá, ele tá saindo, eu preciso ir lá tocar o caminhão lá para nós, para poder carregar essa grade em cima aí do chevão. Então bora lá carregar grade. Se quiser, vai dar tudo certo. A gente vai plantar semeando, tá? Semeando, que eu falo assim, a lanço. Então vai ser com a semeadeira, né? Com a plantadeira, vamos dizer assim, porque eu não tenho. Mas a gente tem um Lancer muito bem feito da Camac, que a gente acabou comprando ele. E ele tem bastante regulagem, você consegue fazer um trem bem legal com ele. Depois passar a grade niveladora, ver se eu faço tudo com um trator só, tudo com T6. Eu quero, peço que vocês acompanhem aí no próximo vídeo, tá bom? E é isso aí, bora lá. Vocês vão ver um pouco da correria aí pra gente buscar as coisas. Vocês viram no começo do vídeo eu engatando, né, o implemento no trator. Vou mostrar como que tá o trigo para vocês. A gente fez os testes de germinação nele e tá bom para plantio. Meu pai fez teste aqui no sítio, colocamos na areia, nasceu. Agora é só alegria. T6 engatado no Lancer aí. Bora lá. Vem a gente carregando aí, partiu. Pessoal, já vai deixando o like no vídeo, já vai verificando se está inscrito, né? Porque o YouTube às vezes tira a inscrição. Verifica se o sininho está ativado, porque às vezes o YouTube tira a ativação do sininho. Me segue no Instagram, quem segue no Instagram acompanha a correria de perto, é bem legal, beleza? Bora lá. Vamos ver se a gente sai expandindo esse trigo aí, se Deus quiser. Aqui ó, é pra caber o bag aí. Beleza? Pra caber o bag aí, né, mãe? Você está pegando aqui, não está? Ó, só baixar. Vai ficar um pouquinho pra fora, mas é pouco. Posso soltar aqui? Pode. Cabe o bag lá certinho. Pessoal, vamos amarrar. Ih, mãe, solta mais corda pra cá. Dá um nó cego aí. Aí, pessoal, vamos. Dá pra sair? Dá um nó de caminhoneiro, que a turma fala. Assim, ah, dá um nó de caminhoneiro. Então vamos dar um nó de caminhoneiro. Nó de caminhoneiro é assim, ó. Ó, vocês fazem uma argolinha aqui, ó. Bem bonitinha, tá vendo? Aqui, ó. Argolinha bem bonitinha. Fez. Passa aqui. Passa por cima aqui, ó. Puxa outra argola aqui, ó. Puxa outra argola. Você enfia uma dentro da outra lá, ó. Ó, tudo. Agora você puxa.
Aprendeu? Entendeu? Aprenderam, turma? Vou fazer do outro lado de novo. Se você não aprendeu, vai aprender do outro lado. Agora de novo, vamos lá. Faz uma barriguinha aqui, turma. É barriguinha, tá vendo? Barriguinha feita. Show de bola. Passa aqui por baixo. Passa por cima, puxou. Puxou. Faz outra barriga. Enfia uma dentro da outra lá. Aqui, ó. Agora é só puxar. Turminha, bora carregar o trico? Vou tocar aqui. Dá uma afastadinha. É a lâmina lá atrás. Aê! Será que a árvore vai impedir nós? Não vai, né? Bora. Ó, turma, ó, como que tá. Eu joguei um pouco de... Como chama isso aqui? É um... Tipo, pó lá do milho? É um pozinho pra matar caruncho, né? É. Mas não tem nada do caruncho. É, mas morreu, né? Tá bonito, né, manhã? Tá lindo. Vai lá nas poças mesmo. Nas poças mesmo? Vambora. Isso aí, turminha. Bora pôr. Tem que ficar de zóio pra essa grade não pegar nele. Formar um calço. Tem um calço, né? Põe aqui, ó. Nele. Pra não furar ele. Esse calço aqui tá à toa aqui, ó. Isso aí, turma. Carregado também o trigo. Tá? Ficou top, né? Subi lá pra vocês verem a carga. Deixa eu só guardar o book. Carguinha feita. Grade, o trigão tá aqui. Não vai coisar não. Bora tapar. Acho que agora não vaza mais. Tapado. Tapado esse lado aqui também. Beleza. Eu acho que ele não vai abrir, mas... Enfim, vamos amarrar. Guardar o caminhão, olha pra mim lá. E aí, pessoal, carguinha feita, caminhão vai sendo guardado. Ele já tá pronto para amanhã. Se eu terminar agora de fazer o trator lá, uma coisa rápida também. Bom, pessoal, agora vamos ajeitar o trator e testar ele, ver se vai dar certo. O idiota aqui, o burro. Em vez de colocar o positivo no positivo, eu inverti, né? E eu não vou tirar pra fora porque, rapaz, o pessoal da Unirogan colocou um parafuso aqui. V
Veio tudo espanado a rosca. Daí eu tenho que colocar um parafuso, uma porquinha de pressão aqui. Se eu tiro ela, ela tem que colocar uma outra nova. Daí essa aqui tá... Não vou tirar, porque se eu tirar aqui e mexer e trazer isso aqui pra fora, na hora que for pôr de volta, é só dor de cabeça de novo. Então deixa assim. Só vou mexer aqui, ó. Eu hoje cedo eu tirei tudo zinabre, com o WD-40. Tem zinabre pra danar aí. Mas... Eu tirei, deu tudo certo, graças a Deus. Isso aí. Ó, os WDzinho 40, que legal. Eu arrumei a bateria lá, vamos ver se vai ligar. Vamos testar o trem, né? Ver se vai estar funcionando. Ver se vai ligar primeiro. Ligou. Beleza, vou desligar tudo. Então era o fio mesmo, o burro aqui, né? O burro. Não tem problema. Agora vamos testar o trem. Não foi. Inverter as mangueiras. Esse trator aqui, pessoal, não sei porquê, é tudo invertido os comandos. Inverter as mangueiras. Eu não sei o que acontece na linha de montagem, que o trator vem com o comando tudo invertido. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, viu? É, comando invertido. Gás ventilador. Aí, ó. Show de bola. Show de bola. Aqui eu tô vendo a rotação dos pratos. E aqui a, rotação da esteira lá. Funcionando, tranquilo. As esteiras rodando. Agora é só pôr o trigo aqui em cima e mandar a brasa. Show de bola. Olha lá, tá com 438 rotação. 454. Viu? Se quiser diminuir, oi? O de cá é a esteira. A esteira tá com 186. Bom, pessoal, trator já engatado, tudo bonitinho, né? O equipamento tá na key, tá funcionando, vocês viram aí. Eu mexi nas pás, já fiz tudo que fazer, agora a próxima regulagem vai ter que ser lá na roça, né? Na hora que a gente for realmente fazer o serviço, beleza? Então, vou finalizar o vídeo por aqui. Deixa o like, próximo vídeo, se Deus quiser, vamos estar plantando trigo. Muita gente me pergunta, João, por que você não planta o trigo com semeadeira? Não tenho, pessoal, tá? A minha é plantadeira. Semeadeira, as linhas são 17 centímetros, a minha plantadeira é de 50, tá? Mas planta entre, eu acho que fica um serviço muito porco. A gente fala assim, você planta no raço, depois você muda o raço do trator, você planta no meio. Vai dar linha de 25 e 25. A linha fica a linha longa, uma da outra, né? Que é quase o dobro da 17. Eu acho que fica um serviço muito porco. Mas, tá? Eu vou experimentar fazer com o Vicom, ver se fica... Fica bom, esse Vicom ele é muito bem assim distribuído, assim. Tem as esteiras, né? Você consegue ver, mexer na velocidade dos pratos. Então, é bem, bem assim, bem regulável.
Vamos ver o que vai dar, tá? Isso é pouco trigo, vocês viram aí que é esse bag de trigo aí. Não sei nem se dá. Vai dar uns 700, 800 quilos mais ou menos de trigo, eu acho, na minha opinião. Vou ficando por aqui, deixa o likezão, verifica a inscrição para não perder o próximo vídeo. Verifica o sininho tá ativado, principalmente, né? O sininho, para não perder o próximo vídeo. E me segue aí nas redes sociais. E eu vou ficando por aqui até amanhã. Valeu, falou. Damn. Yeah.